Olá pessoal, estou aqui hoje para falar da minha última aquisição e recomendar-vos vivamente. Estamos a falar de um smartphone da marca THL W100. Aliás, THL, modelo W100, também há o W200 e há outros. THL, que significa Technology Happy Life, é uma marca chinesa, daquelas que toda a gente tem medo de comprar, porque acham que não vale nada. Não se vende em território nacional. Foi mandado vir de. Aliás, podem comprar em Espanha, porque convém comprar em espaço europeu, não é? Porque senão vão pagar taxas e IVAs, diferenças de IVAs e essas coisas todas, não vale a pena. Taxas alfandegárias, não é? O telemóvel está aqui ao meu lado, mas eu já vos vou falar sobre isso. Vocês podem comprar ou escolher comprar com acessórios ou sem acessórios. Os acessórios são. Seriam, aliás. Uma capa rígida, traseira, como podem ver. Não protege em cima do telemóvel e em baixo. Estão a ver? Fica desprotegido em cima e em baixo. Traz também uma capa daquelas que eu, por acaso, não quis. Vocês metem aqui no telemóvel depois, aquelas de fechar, em veludo ou a imitar. E traz películas de ecrã, sim. Tenho uma no ecrã, tenho outra aqui dentro. O telemóvel irá trazer. Oi? Vem aqui o telemóvel, não é? Normal. Traz duas baterias. Traz aqui uma e traz outra dentro do telemóvel. Fatura, não sei o quê. Tenho aqui outra película, como vos disse. Está aqui outra. Está uma no telemóvel, vocês podem notar riscos no ecrã, mas está lá. Manual. Aqui o manual. Não, nem sequer o abri. Nem sequer sei se tem português, mas duvido que tenha. Duvido. Não sei, nem interessa, também não vou ver. Traz os auriculares, que eu neste momento não tenho aqui, mas é do género destes. São brancos, são os earphones, ou o que é que é. Como lhe chamam, e também tem um botãozinho para. Deve ser para atender chamadas ou assim. Não sei, eu não uso auriculares para o telefone. Carregador. Carregador, normal. A pecinha para ligar à tomada. E um cabo USB com cerca de 1 metro. Deverá ter 1 metro, não tem mais. Pessoalmente, acho que deveriam fazer com mais. Se calhar a 2 metros. Ou 1 metro e meio seria. 1 metro e meio, se calhar já chegava. Às vezes 2 metros não dá muito bem. Bom, telemóvel, o importante, aquilo que vocês querem saber, não é? O telemóvel está aqui. É um telemóvel bastante robusto, é uma coisa fantástica que eu nunca esperei de um telemóvel chinês a um preço. Isto custou, a este preço, não é? Isto custou cerca de. Aliás, custa cerca de 160 e poucos euros. 65, 68, com acessórios. Sem acessórios é menos de 5 euros. Vocês não vão notar muita diferença. Há várias lojas onde podem comprar, eu vou deixar alguns links na descrição. A Biwip, Power Planet, Jet 7 Store, acho eu que é assim que se diz. São lojas, três lojas espanholas de confiança, que se tiverem problemas de garantia podem mandar para lá e eles vão resolver-vos o problema. São lojas de confiança, pronto. Acho que também há uma portuguesa que vende, mas não me lembro qual é agora. Mas não sei se é portuguesa, mas não sei se virá de território nacional. Poderá vir de Espanha para cá, que eles têm filiais lá e depois. Depois de cá em Portugal é que é distribuído. Aqui tem o alto-falante. Câmara traseira de 8 megapixels, expansíveis até 12 megapixels. Expansível em nível de imagem, vocês nas opções têm lá 8, mas podem pôr 12. Não sei se. A qualidade não vai aumentar, vai aumentar a imagem só. Frontal de 5 megapixels, expansíveis até 8. Luz LED, que é importante. Não faz milagres, mas ajuda. Sensor de proximidade, sensor de luminosidade, e aqui ao lado vocês não veem, e nem eu, não se vê a olho nu, mas quando você liga o carregador, liga aqui uma luzinha vermelha, assim, bastante forte. Retroceder, home, opções. Em cima tem jack 3.5, carregador USB, para ligar o carregador ou o cabo USB e botão para ligar o ecrã. Botões do volume, aqui de lado, vocês não devem ver porque por acaso está bem escondido até. Aqui em baixo não tem nada e aqui deste lado também não tem nada. Tem aqui esta pecinha, assim um cortezinho, e aqui tem um lado um micro, este cortezinho é para vocês abrirem e sai a capa com bastante facilidade, bastante fácil. Eu disse que o telemóvel é robusto e de facto é. A capa de traseira é que é assim, um bocadinho maneável, mas pronto, não sei se será um problema. Dobra-se toda. A outra bateria que falei, está aqui a outra, vão ver, são iguais. De 1800 mAh. Poderá ser um ponto negativo para algumas pessoas, não é assim a melhor bateria que já se viu, não é? Dá para um dia, assim com um uso moderado.
Se calhar o ideal para este telemóvel, que tem um ecrã de 4.5, que ainda é um bocadinho puxado, se calhar seria 2200, 2100, um pouco mais. Dual SIM, está aqui o cartão da Vodafone, aqui não tenho nenhum porque não preciso, cartão micro SD e o auscultador aqui em baixo. Especificações, estamos aqui a falar de um telemóvel com processador quad-core a 1.2 GHz, ecrã de 4.5 polegadas, bastante exagerado até, com resolução 960x540, tem um brilho bastante bom, no mínimo, está no mínimo, e já é bastante bom. No máximo vocês podem usar o telemóvel perfeitamente em dias de sol na rua, coisa que com o meu Huawei X5, que está aqui ao lado, não era assim muito acessível. Poderá ser também problema da película, não sei, mas não era assim muito, muito acessível mexer com ele durante dias de sol fortes. Pronto, a câmera já vos disse, 8 megapixels atrás, 5 megapixels à frente, tem 1 GB de memória RAM, dual SIM, também já vos tinha dito. Em relação às frequências, 2G, 3G, falou-se muito nisso, porque as frequências de lá de fora poderão ser um pouco diferentes das de cá, em relação ao 3G, mas eu acho que até agora não houve relatos de pessoas que tiveram problemas, portanto, tem a rede no máximo, isto apanha uma rede bastante boa, acima de muitos telemóveis a nível nacional, que custam 400€, está com uma frequência, apanha-me bastante bem. Tem GPS, Bluetooth, entrada para cartão micro SD, não é? Pronto, sensor de proximidade, luminosidade, acho que não é preciso dizer mais nada. Quad-core, 1.2, acho que não é preciso dizer mais nada mesmo. Telemóvel, super fluido, espetacular. Nunca me bloqueou. Nunca me reiniciou devido a aquecimento excessivo ou outra coisa qualquer. Nunca me reiniciou, nunca me dei aquecimento excessivo. Eu costumo jogar online com o Wi-Fi ligado e jogos assim um bocadinho. Não são se calhar muito puxados, mas pronto, nunca tive problemas de aquecimento, mesmo usando a capa, que eu tenho sempre a capa metida. Normalmente a capa costuma estar metida. Azul, há outras cores. O que é que eu vos posso dizer mais? O altifalante, aqui atrás, não tenho razão de queixa, não sei se vos posso mostrar aqui umas músicas. Deixa ver. Eu nunca ouço música no telemóvel, tenho aqui algumas, mas é para pôr como toque de telemóvel. Não sei, este é o meu toque. Está no máximo. Sem ajustes. Poderá ser da música não ser grande coisa, a qualidade da própria música. Isto é a Dragon Ball em bola de cristal. Está muito baixo este som, já de origem. O Z, tenho aqui o Z, está melhor. Vão ver, está melhor. O que é que eu vos posso mostrar? Posso-vos mostrar ligação internet. O Wi-Fi liga bem rápido. Tipo, não tem nada a ver com o meu Huawei X5, o meu Huawei. Não sei se será de facto eu ter modificado ROMs ou assim, mas é brutal, liga bem rápido. Cliques. Vamos aqui ao Google. .pt site, vamos ao site a bola, ok, a bola, se tiver a versão mobile pode ser, bastante rápido. É o suficiente. Eu também não navego muito na internet, só mais Twitter, Facebook, Vine. Não navego na internet, por isso assim, a nível de páginas, não será. Tem luzinhas aqui nas teclas touch em baixo. E pronto, isto é um telemóvel que se fosse vendido em território nacional, valeria o dobro,
300€, 350€. Eu não vou comprar mais telemóveis a nível de Portugal, a nível de operadoras. Não vou estar a pagar 150€, 200€ para um telemóvel dual core, super limitado. Não, por exemplo, em território nacional, se vocês quisessem comprar, teriam que opções, até 200€ um bom telemóvel, BK Aquaris 4.5 ou 5.0, é o nível do, o tamanho do ecrã. O 4.5 a nível exterior é igualzinho a este, tipo, igual. Eu fui à Fnac, lado a lado, são iguais. Mas estamos a falar de um BK Aquaris que custa 159€, se não me engano, mais ou menos o mesmo que este, e que é um dual core. Dual core é 1.2, possivelmente. Portanto, a nível de desempenho, este telemóvel está bastante acima, se vocês fizerem os testes de benchmark, está bastante acima do BK Aquaris 4.5 e com um preço igual. Está ao nível do BK Aquaris 5.0, penso eu, mas também o BK Aquaris 5.0 custa 199, mais 30 euritos do que este telemóvel, 30, 35, 40. Vou-vos mostrar só aqui mais uma coisa que é, aí desculpem o vídeo estar muito grande, mas é jogar, oi, jogar online, para vocês verem que isto, pelo menos de agora, nunca me bloqueou, bastante fluido. Eu tenho jogado Dark, qualquer coisa, Dark, não me lembro do nome, pera, vou-vos dizer. Dark Avenger, era isso que eu estava a pensar, mas estava com medo de falhar. Portanto, o jogo, como vocês podem ver, é super fluido. Nunca me bloqueou, nunca me deu breaks. Oi, então. Eu curto bem a jogar online no telemóvel, portanto, morri, né? Outra vez. Portanto, este gajo aqui está falecido, não está? Tá, adeus, tchau. Ui, estes gajos têm altas cenas, tipo, não dá. E pronto, é isso, pessoal. Aconselho vivamente a comprarem este telemóvel, a sério. Esqueçam de comprar telemóveis em território nacional, é bué caro. Não compensa. Existem lojas estrangeiras em Espanha, pronto, de confiança. Portanto, comprem lá. Desculpem. Vale bastante a pena. É como eu já vos disse. Cortei relações com operadores em Portugal, não vou mais comprar. Este aqui, reparem, estamos a falar de um telemóvel, THLW100, que é destes tipos de telemóveis chineses que andam aí agora, dos mais fracos. Atenção. Vocês não têm bem noção da quantidade de telemóveis que existem muito bons, só que há um problema para mim, que é a maioria tem ecrã de 5.0. O que já é demasiado grande, já vai entrar na parte do tijolo e eu não estou a pensar em fazer uma casa. Mas tem alguns com design exterior, tipo, fantástico. E pronto, interior nem vamos falar, de quad cores, 2GB de RAM, memória interna 16GB, 32, estamos a falar de coisas fantásticas, preços bons, 250, 300€, que equivalem a Samsungs, que equivalem a telemóveis de topo em Portugal, que vos pedem 500€, 600€, portanto aconselho vivamente a comprarem isto. Eu vou deixar links de lojas na descrição, vejam, são lojas de confiança. E pronto, pessoal, é isso. Deixem questões, se eu souber responder, estarei aqui para ajudar. Peço desculpa pelo vídeo ser demasiado grande. Fiquem bem, pessoal, e até ao próximo vídeo.